Vamos aí, meninos. Vamos ver como é que vai ser primeiro? Pode apertar aí o botão da luz. Vou jogar a luz aqui pro meio, eu acho. Edição! Brincadeira. Família, o formato é tema, tá? Vocês estão vendo aí em casa, vocês estão cientes, MCs. Eu preciso de um tema. Quem tem um tema pra me dar? Polícia sobre ao meu respeito. Ninguém tem um tema mais? Aê, família, o tema é o papel do rap na política, ok? Sentindo o peso, né? Quem começa? Jorginho começa. Então levanta a sua mão, levanta a mão aí, ó. Não vai soltar o beat quando todo mundo tiver com a mão levantada, pelo amor de Deus. Boa noite, rapaziada. Essa daqui é do interior, tá ligado? Lá de Bauru. Vambora. É o barulho do batido, é o barulho do boneco, ó. Ó, ó. Isso é clic, clic, clac. Clic, clic, clac. É o barulho do gatilho, é o barulho do boom bap. Clic, clic, clac. Clic, clic, clac. É o barulho do gatilho. Ribeiro, uou, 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 uou. A importância pro nosso rap e da nossa frase é sobre atacar o sistema e destruir ele pela base. Pois o sistema é uma estrutura, mas a estrutura melhor que eu encontrei foi no centro dessas ruas. Qual que é a importância da gente para o sistema? Eu acho que nenhuma, eles nos veem como problema. Eles nos veem como uma engrenagem enferrujada, mas eu vejo a gente como bala disparada. E pode pá, que meu verso sempre vai mostrar. Ele não é prefeito, mas tá em todo lugar. Sem uma campanha falsa aqui nessa partida. E o que eu falo de fato é o que melhora a vida. Cê consegue entender, por isso eu faço rima. E quando eu faço isso, sempre mostro minha vida. É sobre atacar o sistema e eu não temo. É fazer entender que o sistema não vê a gente como menos. Somos mais e soma, e é por isso mesmo. Cê sabe que é tipo Sodoma. Eu quero que o sistema se foda, que isso incentive. Pau no cu do sistema e o rap ainda vive. Pra mim o rap é política, ocupa as praças e os espaços. Todo mundo de mão dada dando um abraço. Quando a gente é proibido de ocupar um lugar, prova que é resistência contínua no lar. Tipo a Leste, tipo a Matrix, tipo a aldeia. A batalha da minha quebrada em situação feia. Quando a polícia chega querendo nos oprimir, vê a política da fala e a força do MC. Você disse que vê o MC como uma bala. Vejo como livro aberto e com o poder da fala. Pois Mariela é um exemplo de argumento. Uma preta por fora e uma política por dentro. Eu penso assim, num projeto coletivo. Um amigo que vê outro amigo e dá um incentivo. Não contra a direita nem contra a esquerda. É sobre entender qual é a legislação e qual é o poder. Pois a gente se colocar na posição de contra, como é que a gente vai levantar uma afronta? Eu tenho que entender sobre um parlamentar, pra quando pegar o mic, uma opinião poder dar. Tem mais? Eu posso continuar. Bagulho é muito doido. Quem começa? Quem terminou?
Jorginho pergunta, fez a gente pergunta. Ok, então levanta a sua mão, levanta a sua mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Jorginho começa, levanta a mão. Pode ser, pode ser, vou puxar. Vem, ó, levanta a mão. E 80 tiros que separa o militar dos militantes, a favela chora o quê? Sangue! 80 tiros que separa os militares dos militantes, a favela chora o quê? Sangue! E vem no sobre as guerras. Eu acho que não evolui nossa terra, pois a guerra ela mata e não nos faz evoluir. A única guerra que eu gosto é a batalha de MC. Mas será que a batalha gosta de ti? Claro que sim, porque senão eu não estaria aqui. Eu não teria título, talento profissional e não teria pisado no palco do nacional. Campeonato e batalha é tudo. Eu não tô dando carteirada, eu mostro conteúdo, estudo história, trajetória, não é só piada. Se você não tem, eu não posso fazer nada. Então você ensina todas as fases da história. São dias de lutas e também dias de glória. Cada fase da história dentro do potencial. Minha história vai ser feita na praia igual Charlie Brown. Você tem o que a dizer? Eu tenho muito pra falar e muito pra fazer. E muito pra fazer em toda a minha jornada. E não resumi uma batalha sobre carteirada. O que você faria que um dia já foi feito? Eu faria tudo daquilo que não é perfeito. Eu faria traço de perfeito, percebeu? Mas eu sou uma perfeição, pois eu sou criado por Deus. Eu gosto de todas que sempre tem a proposta. Arte abstrata, eu gostei em cada linha. Em vez de admirar a arte, fui pra rua e fiz a minha. Qual o ponto que a sua arte cresce? Quando a arte cresce, quando a cultura engrandece. E você pode ter certeza que eu sou capaz. O beat me abastece, minha arte cresce mais. Eu não tô com o que, tô com a K. E agora descarrego no corpo desse louco que pensa de Fajima. Pois agora no final da batalha é meu nome que vai sair por cima. Ele quer ser o seu Centralci, mas sabe que agora tu tocou no ramo. Você é o que? Tipo Centralci. Eu de BR tipo Leviano. Então agora vai apanhar, que eu tô de drill. Sabe que agora só tem como crer. Na verdade você tem toque comigo, nessa você vai perder. Ele falou que quebra minha junta, mas na batalha você vira de puto. Quebra minha junta, mas não se assusta. Quando vem que a cultura é juntos, tem que entender. Por isso que eu já falo.
passo, nesse verso eu mando pri. Você não tem o QI, eu sou Dragon Ball, eu levo meu ki. Hoje você perde pra mim na batalha, porque tua rima não me oprime. Você falou que era o leviano, mano branco que fica romantizando o crime. Hoje você perde pra mim na batalha, acerto tua artéria. Você não é leviano, porque eu sou o drill, você não entende da matéria. Não entendo sua matéria, mas sabe que ele é ganância. Mas antes dele ser um material, ele precisa de uma substância. Mas você sabe que isso é normal, por isso que você é rival. O leviano só paga de crime, aprende com os erros pra não fazer igual. Agora, a duas rodas tu é um leviano. O nome disso é hipocrisia, não tem argumento e comete engano. Ele falou que precisa do substantivo, pra mim isso é um insulto. Você fraco não é titular, precisa é de um substituto. Eu preciso de um substituto, sabe que isso é eleito. Tanto titular quanto substituto, se tá na batalha bate o mesmo jeito. Por isso mesmo, sabe que eu chego, e nesse verso, mano, eu já ramo. Na verdade eu sou camisa 10 titular, acostume-se me ver em campo. Por que travou? Por que não acerta no gol? A qualidade, na verdade você é o cara que sempre erra quando é hora da penalidade. Na verdade é uma fatalidade, pois você é uma grande falha. Eu que sou o melhor atacante, eu fiz um pivô pra te tirar da batalha. Mas você não tirou, você sabe que ele é aquele arquiteta. Por que você travou? É porque se eu que trava em campo é tiro de meta. Você não sabe por quê? Por isso que agora você passa o vexame. União, eu sou o PC, então bate cabeça mesmo